Ô Milena, Oi? que tanta compra é essa aí? De onde tá tirando tanto dinheiro? Tu não percebeu, Cid, que toda noite eu saio, tô trabalhando agora, menino. Comecei a trabalhar noturno. É verdade. É. Mas tu trabalha de quê? De vigia? Não, não é vigia, não. Enfermeira, dando plantão de noite. Também não. Eu Não? vou ser bem legalzinho com você. Eu vou lhe dar uma dica. Começa com a letra P. P. Professora. Não, não é professora, não, Felipe. É não. Para não ficar tão assim, vou ser bem sincera para você. Eu sou dama de luxo, acompanhante de luxo. Agora, ó, é bem, me se paga bem. Oxa, ainda bem, eu já tava aqui com a cabeça a mil, pensando que tu era professora. Não, sou professora, não. Oxe. Qual é a bebida mais velha do bar? Mais velha? É. É 51? Não, tem outra. Cerveja. Cerveja extremamente antiga, ó. Não, tem uma mais velha ainda do que a cerveja. Mais velha do que a cerveja. Whisky. Não, é a vodka. É sério.